foi uma escolha, apaixonei pelo Teatro Oficina, conheci a turma quando eles vieram aqui, eles estavam em turnê pelo Brasil fazendo as Dionisíacas e fizeram, ficaram aqui acho que uns 15 dias se apresentando ali na barragem em Santa Lúcia. Tinha visto antes um pouquinho eles também no banquete, eles vieram apresentar no FIT, né? Ela foi lá no Museu da Pampulha, então tive um primeiro impacto assim. E achei incrível o trabalho da música, né? Tudo, né? É muito impactante, né? O trabalho da Oficina, assim. Comecei a me envolver e comecei a ficar com muita vontade de trabalhar, de ver o que era aquilo ali, né? E aí foi meio acontecendo, assim. Agora, é louco, assim, porque é um ponto meio, realmente, assim, é uma fermata um pouco, porque, disso que você falou, eu lancei o disco lá na Oficina, acabei também indo lançar o disco lá e foi ótimo. Tinha um circo montado lá que o pessoal tava em cartaz com a Macumba. Macumba Antropófaga, e eu fiz o lançamento lá. Isso foi em maio do ano passado. Tava tocando muito com Graviola ano passado, a gente tava fazendo turnê, viajamos muito ano passado, tocamos muito em São Paulo também, lançamos DVD, fizemos, né, filmagem do DVD e tudo, então a gente tava muito envolvido com Grave e não dei essa devida pilha, assim, de fazer show e de correr com esse repertório, assim, no ano passado. E acabou que fui para São Paulo, e tô trabalhando lá na imersão no teatro, assim, direto. Então não sei o que vai ser. Agora eu tô com uma saudade, assim, vim tocar com esses caras aqui com muita saudade de fazer esse som, de tocar com eles, esse encontro. Eu tô no primeiro maternal 1 da composição, assim, é uma coisa que eu tenho que... Medo, sabe? Não, acho que não é medo não, mas eu acho que é uma coisa de tanta referência, né, e escolher um meio, não sei, eu acho que é uma questão de maturação mesmo, assim, decantar as informações, influências e essa coisa de cantar também, né, que palavra que é essa, que eu acho que a palavra que é o mais... difícil, assim, porque escolher as palavras para se cantar, né, não é uma coisa fácil, assim, né? O apito do guarda que dá. Tem muita polícia aqui em Belo Horizonte, né? Impressionante, né? Cara, isso a gente tá... Bom, o ambiente onde a gente tá transforma, né? Qualquer ambiente que a gente esteja inserido transforma, né? O dia a dia, o cotidiano e tal. Agora, ali, eu tô muito no teatro, sabe? Todo dia. Então, mais do que São Paulo, é o Teatro Oficina, assim, que tá me revirando, assim. E é um universo, é um cosmos maravilhoso, uma cultura própria, né? São mais de 50 anos ali. Então, eu tô começando a aprender, chegar e entender, assim. Mas é um malho, né? O símbolo da Oficina é uma bigorna, né? Então, é o malho diário, né? Isso, com certeza, transforma tudo, assim. O jeito que o Zé pensa, né, o Zé Celso pensa música, assim, é um jeito muito louco, é muito diferente de um pensamento puramente musical só. E ele é um cara muito musical, toca piano, né, compositor demais, assim. Mas é isso que é muito ligado ao sentido mesmo, assim. Claro, a canção já é, mas com teatro, com o corpo em cena, né, com a intenção, com o subtexto, com tudo, é um negócio que eu tô ainda aprendendo e acho que isso é uma coisa que vou... claro, incorporar em todos os meus fazeres aí, musicais, artísticos e tal, né? Escolher repertório tem muito a ver, eu acho, a primeira coisa pra mim é mais o que tá sendo dito, assim. Claro, a música também, né? É tudo uma coisa, a canção é uma amálgama, é uma coisa só, né? Mas eu acho que, pra mim, me chama muito a atenção a palavra, assim. Às vezes tem uma música que é maravilhosa e às vezes eu até gosto, entendo a poesia que está sendo dita ali, mas se é uma coisa que eu não consigo me imaginar muito dizendo, eu já acho difícil de cantar, assim. Aqui teve uma música que foi instrumental, que é uma música do Flávio Henrique, que é a música que abre o álbum Desconhecido, esse disco que a gente gravou, que chama Perdigonzer, que ele fez para mim. E a outra foi uma música do Luiz Gabriel, que a gente tocou uma vez só, ou duas, mas é uma música linda que está no disco dele, que é o Passando Portas, uma música que chama 21 Horas. E essa música eu toquei muito pensando em São Paulo, assim, um pouco, assim. E foi doido porque teve essa coisa da esquina, né, do duplo sentido, e vendo os carros e a cidade, né, a minha cidade, né. Mas São Paulo tem isso, assim, qualquer lugar que a gente acaba ficando
né, por um tempo assim, começa a pintar dentro, né, dentro assim, né, a cidade. Eu sinto isso mesmo que a música fala, né, que tem um traço já ali, que já percebo bem assim, que já tô incorporando coisas do cotidiano e da cultura, né, que é doido, que o Brasil é um país tão continental, que São Paulo é logo ali, mas na verdade não é, né? É longe, é outro país também, por um lado, né? Então é uma questão de adaptação e de incorporação do lugar, né? E da cidade.